A faith is a revelation. Agora, a fé é uma revelação. That's where I want to stay there just a moment. Aí é onde eu quero ficar. Aí só por um momento. It's a revelation. É uma revelação. He has revealed it to you by his grace. Ele a revelou a você por sua graça. It's nothing you did, you didn't... Não é nada que você tenha feito. Work yourself up into faith. Você não se induziu à fé. You ever have faith? Você sempre teve fé. It's given to you by the grace of God. Foi lhe dada pela graça de Deus. And God reveals it to you. E Deus a revela a você. Therefore, faith is a revelation. Portanto, a fé é uma revelação. And the whole church of God is built upon the revelation. E a igreja de Deus inteira está edificada sobre a revelação.